Olá, sejam todos bem-vindos. Mais uma live começando hoje sobre os três pilares da educação financeira. Boa noite para quem está de noite, boa noite, bom dia para quem está assistindo de dia, boa tarde para quem está assistindo à tarde. Vamos só esperar mais um pouquinho, esperar o pessoal chegar para a gente começar. Quem assistiu a live anterior, como é que foi, como é que ficou essas 2 semanas aí que a gente deu de espaço, que reverberou daquele último encontro, quais foram os aprendizados que vocês tiveram. Quem quiser se sentir à vontade, comenta aí no chat qual foi a transformação, se aquela live trouxe algum benefício para você. E eu vou ficar bem feliz de ouvir essas histórias aí. Boa noite a todos. Esse projeto é um projeto da Escola Livre. A Escola Livre, ela é uma organização sem fins lucrativos, é um projeto, na verdade, da Grão Saber, que é uma organização, essa sim é uma organização sem fins lucrativos. E a Escola Livre, ela fomenta a educação em vários âmbitos, em vários níveis, né? Então, esse é um projeto. Tem uma série de projetos legais, depois eu vou convidar vocês a conhecerem o site da Escola Livre, o Facebook também, para quem não conhece ainda. Tem alguns outros projetos também relacionados ao tema aí de economia. Tem o pessoal da Economia Viva, que aborda a economia sob a ótica da antroposofia, sob uma ótica mais fraterna. Bem legal também o projeto deles. Tenho outros projetos, tenho Eu Frequência, projetos de autoconhecimento que ajudam também aí nessa nossa jornada aí da independência financeira, né? Como a gente falou na última live, tem muita coisa que a gente tem de bloqueio interno nosso que nos impede aí de ter uma prosperidade maior. Então, é legal também dar uma olhada nesses cursos que com certeza aí vão te ajudar nessa jornada aí de mais independência financeira, né? Só guardar mais um pouquinho aí. Vamos ver o que o pessoal está comentando aqui. Se alguém comentou alguma coisa. Boa noite, pessoal. Boa noite, Tabata. Boa noite, Bertrine. Boa noite, Thaís, Wendel. Legal, o pessoal está aqui. Estou vendo que o pessoal que já estava na última live, né? No final, eu vou falar sobre as mídias sociais da escola também, da Escola Livre, e as minhas mídias sociais também. Eu contei um pouco da minha história na primeira live, como eu cheguei nesse ponto que eu estou aqui, de poder apresentar esse projeto para vocês e o que me motivou, né? Só recapitulando para quem está chegando agora, eu passei por uma dificuldade bem grande nos últimos anos e estudei muito sobre educação financeira. E durante essa pandemia eu senti que todo esse aprendizado eu precisava compartilhar com outras pessoas também para ajudar aqueles que estão passando hoje que eu passei há uns anos atrás, né? Então, foi isso que me motivou a ter essa iniciativa, né? Bom, pessoal, já deu aí 5 minutos, vamos começar a trabalhar, então. Eu vou colocar aqui os slides, né? Deixa eu só ajustar minha tela, vou passar aqui o chat de vocês aqui para outra tela. Pronto. Live de hoje a gente vai falar sobre o primeiro pilar da educação financeira, que é o gastando com consciência. Eu dei esse nome porque não é simplesmente reduzir gastos, né? Reduzir gastos é uma coisa importante, mas a gente tem que reduzir de uma forma inteligente. Os outros pilares são como você aumentar a sua renda, que é o tema da próxima live, e o último pilar dessa educação financeira, a gente vai dar uma geral aí sobre investimentos, como aumentar a rentabilidade do nosso patrimônio, né? Então, esse pilar que vai aí garantir uma jornada bem mais rápida para o nosso
para nossa tão almejada independência financeira, né? Então, o que a gente vai falar hoje? Eu vou fazer uma recapitulação breve aí da live passada, principalmente para quem não assistiu, não conseguiu assistir, está chegando agora. Falar sobre um pouco sobre planejamento financeiro, falar sobre o diagnóstico, como que a gente faz um check-up da nossa, que estágio que a gente está da nossa vida financeira, né? Falar sobre negociação de dívidas, cortando gastos e aí os próximos passos daqui para frente que a gente vai fazer. Então, na live anterior, a gente falou bastante sobre o ciclo do dinheiro. Eu comentei lá que era uma das coisas mais importantes que a gente tinha que entender daquela conversa, né? Que era essa corrida dos ratos que muitas pessoas ficam aí, às vezes, até o final da vida, até depois de se aposentar, que é esse ciclo aí de você vender horas da sua vida em troca de dinheiro. Você trabalha, quando você trabalha, você está trocando horas do seu dia, disponibilizando isso para uma pessoa, para uma empresa. Em troca, você está recebendo dinheiro e com esse dinheiro você consome. O problema disso é quando você está ganhando dinheiro, você aumenta o padrão de seu padrão de consumo, você começa a ter expectativas maiores de vida, de consumo, de padrão de vida, né? Talvez até entrar numa ganância, alguma coisa assim. E aí isso demanda uma maior aporte de dinheiro, e isso você começa a trabalhar mais para gerar mais dinheiro e fica aí num ciclo vicioso, né? E a gente tinha falado também que para sair desse ciclo, qual que era a solução? Era, ao invés da gente trabalhar pelo dinheiro, fazer o dinheiro trabalhar pela gente. Tá? Fazendo o dinheiro trabalhar pela gente, a gente se liberta, muitas vezes, de ter um trabalho que a gente está preso nele por conta do dinheiro. A gente pode fazer um trabalho que a gente gosta, que a gente tem muito mais prazer nele, porque a gente não depende da remuneração daquele trabalho. Tá? É uma coisa que a gente faz por prazer e não por obrigação. E aí a coisa muda totalmente de figura. Foi isso que a gente terminou a live passada com essa figura, né? Então hoje a gente vai continuar desse ponto e ver que de forma prática isso funciona, né? Então assim, imagina isso, como que é o dinheiro gerando a nossa renda, né? Imagina como se você tivesse várias maquininhas imprimindo dinheiro. Essas maquininhas, elas vão trabalhar sozinhas e elas vão gerar mensalmente aí o dinheiro que a gente precisa para ter as nossas necessidades atendidas, né? Tá, mas o que seriam essas maquininhas? Isso pode ser várias coisas, tá? Pode ser investimentos. Então, você tem a gente fez um exercício lá no, na aula passada, né? Se você tem, por exemplo, R$ 1 milhão investidos, com investimento a 0,5% de rentabilidade, que é um investimento razoável, você tem R$ 5 mil garantidos todo mês. Então, aquele investimento que você tem de R$ 1 milhão, ele é uma maquininha de dinheiro que gera R$ 5 mil para você todo mês. Quais são as outras possíveis maquininhas de dinheiro que a gente pode ter? Imóveis, por exemplo. Quando você tem um imóvel de aluguel, você mora, sabe, numa casa, você tem um apartamento pequeno que você aluga. Esse aluguel, esse apartamento que você tem, ele todo mês te rende alguma coisa. Tá? Eu, pessoalmente, não gosto muito de imóveis como renda, mas eu vou falar melhor nisso lá na última live, quando a gente falar de investimentos. Mas não deixa de ser uma fonte de renda. Tá? Outras coisas que a gente pode ter como maquininhas de dinheiro. Quem é escritor, por exemplo, ou quem escreveu um livro e publicou esse livro, o trabalho está feito e aquele livro publicado vai vender e vai gerar rendimentos de direitos autorais para você que publicou aquele livro, né? Se você monta um curso pela internet, por exemplo, esse curso você vai vender e ele vai te gerar uma renda também mensal para suprir os seus gastos, né? Então, existem várias outras formas do dinheiro trabalhar por você,
Quem tem mais de 45 anos talvez se lembre que antigamente linha telefônica era renda. O telefone era tão caro que tinham pessoas que compravam a linha telefônica e alugavam para as pessoas. Tinha gente que vivia de aposentadoria de aluguel de linha telefônica, por exemplo. Era um outro rendimento na época. Hoje isso aí não existe mais, graças a Deus, mas é uma coisa que existia antigamente, né? E essas maquininhas, elas têm um nome, tá? A gente chama isso, tecnicamente, de ativos. Tá? Então, qual que é o nosso objetivo aqui? A gente criar ativos que nos gerem essa renda que a gente precisa para ter uma independência financeira. E aí, em contraponto aos ativos, a gente tem os passivos, que o passivo é tudo que dá despesa para a gente. Tá? Então, a gente falou aí no slide passado que os ativos são investimentos, imóveis para aluguel, os cursos online, livros publicados, tudo isso vai gerar uma renda para a gente todo mês. E os passivos? Como eu falei, tudo que dá despesa. O carro é um passivo, você tem que pagar IPVA, você tem que pagar seguro, pagar manutenção, gasolina, enfim, isso vai te gerar uma despesa. A casa que você mora também é um passivo. Todo mundo precisa ter uma casa para morar, obviamente, mas ela não deixa de ser um passivo. Você vai ter despesa com aquela casa, IPTU, às vezes aluguel, manutenção, enfim, ela te dá uma despesa. É um mal necessário, mas é um passivo. Moto, quem tem moto, barco, todas essas coisas, imóvel de temporada, que nem casa na praia, chácara, sítio, tudo isso são coisas que geram despesa para a gente, né? Tem um livro bastante interessante, não sei se vocês leram, chama Pai Rico, Pai Pobre, do Robert Kiyosaki, que ele fala bastante sobre essa coisa do ativo e do passivo. É um livro bem legal, vale a pena ler. É a história de um rapaz que cresce, eu não lembro se ele é autoral, tá? Mas, enfim, é o rapaz que cresce, ele tem dois pais, ele tem o pai biológico e ele convive muito com o um amiguinho dele, e o pai desse amigo dele é uma pessoa que tem bastante visão assim sobre essa questão do dinheiro, e o menino vai fazer estágio com o pai adotivo dele, e enfim, o livro se desenrola com essa história, né? E tem muitos ensinamentos ali, muito legal esse livro. Que ele fala muito dessa questão do passivo e do ativo. Então, isso é muito importante para a gente entender. Qual que é o nosso objetivo aqui? Aumentar os ativos e reduzir os passivos. É assim que a gente vai chegar mais rápido aí na nossa independência financeira. Beleza, pessoal? Então, vamos lá. A gente tinha falado também que, na live passada, desse modelo da gente ter as necessidades básicas atendidas. E aí depois, quando você tem essas necessidades básicas atendidas, ou seja, a sua maquininha de dinheiro está te provendo dinheiro suficiente para você ter uma vida que você tem hoje sem nenhum excesso, mas esse estágio é um estágio que você já tem essa independência financeira. E a partir dali, se a gente conseguir chegar nesse objetivo, aí eu já vou estar muito feliz aí de ter conseguido ajudar todos vocês a chegar nesse ponto, tá? E nesse ponto, aí você segue o seu caminho. Se você quiser ter uma vida simples, ótimo. Ponto positivo para você é que você vai mais cedo conseguir chegar aí no seu objetivo, na sua felicidade. Se você quiser ter uma vida de mais conforto, mais regalias, mais luxo, tá ok também. A única coisa é que você vai ter que remar um pouco mais para chegar ali onde você deseja, no seu objetivo, mas também tá tudo certo, cada um aí com os seus objetivos, né? Mas o ponto principal aqui é você chegar primeiro nesse estágio intermediário aí, que é as suas rendas, a sua renda passiva ser capaz de gerar o seu mínimo necessário. Quando você chegar nesse momento, vai ser uma libertação enorme, porque as suas preocupações vão diminuir assim, drasticamente com relação à conta para pagar, e aí você pode até se dedicar a uma coisa que você realmente gosta, né? Então, tá, nosso objetivo aqui, então, nessas quatro lives, vai ser
parar aí nessa segunda, nesse segundo estágio, que é o dinheiro trabalhar para a gente para suprir essas necessidades. Dali para frente é tudo igual. E grande chance de você conseguir atingir esse objetivo, você já vai ter conhecimento suficiente para chegar aonde você quiser. Inclusive muito mais rápido do que esse começo. Porque a fórmula é exatamente a mesma. É só aumentar, só escalar essa fórmula que a gente vai ver aqui. Beleza? Seguindo em frente, então. Vamos pegar um personagem. Vou chamar aqui a nossa personagem de Filomena para ilustrar esse processo todo. Tá? Então, a Filomena, vamos supor que ela ganha R$3.000 por mês. Tá? Ela, com esse salário dela, ela vive e gasta todo o dinheiro dela. Ela não consegue economizar. Tá? Essa é a vida dela. E aí ela fez a nossa live anterior e ela falou que ela queria ganhar R$12.000 por mês. Beleza? Lembra a continha que a gente fez lá na aula anterior? Para a gente conquistar uma liberdade financeira ganhando R$12.000 por mês, a gente teria que ter 2.400.000. 12 mil vezes 200. Essa é a continha que a gente fez. Tá? Então, pensa assim. A Filomena ela ganha 3 mil. Quanto tempo ela vai levar para chegar nos 2.400.000? Gastando tudo que ela ganha. Praticamente impossível dela conseguir. Né? E muita gente que fez o exercício na aula anterior fez exercício multiplicou por 200 e se assustou com o valor. Falou assim, puxei agora, eu vou... Cara, como que eu vou juntar 2 milhões e 400? A gente que chegou ali nos 4, 5 milhões, como chegar nesse... Parece uma realidade tão distante, né? Pois é, essa é a realidade que a gente está objetivando lá na frente, naquele gráfico ali do carrinho, carro conversível, das joias, é nosso objetivo final. Mas se a gente der um passo para trás, como eu falei, e tentar colocar como objetivo simplesmente aquela caixinha do meio ali, são as necessidades básicas. Que no caso da Filomena, por exemplo, se ela gasta 3 mil por mês, ela com R$600.000 aplicados, ela já conseguiria suprir essa demanda dela e ela já seria independente financeiramente. Percebe que 600 mil é muito mais factível do que 2 milhões e 400? Então é esse ponto que a gente precisa ter na cabeça. Vamos dar um primeiro passo que é vamos resolver a nossa vida hoje, do jeito que ela está, vamos transformar ela e depois a gente pensa em dar um próximo passo. Ok? Então vamos lá. Bom, se a Filomena gasta todo o dinheiro que ela ganha, ela não vai conseguir chegar nos 600 mil. Só que se ela fizer um esforço e conseguir economizar 20% do que ela ganha, ou seja, se ela reduzir os gastos dela para R$ 2.400, 2.400 vezes 200, que é aquela conta que a gente fez, abaixa para 480. Percebe que melhorou ainda mais. Era 2.400.000, foi para 480. Já melhorou bastante. Tá? Então, esse exercício a gente vai ter que fazer com a nossa vida. Tá? Então, aqui, voltando a esse exemplo da Filomena, né? 2.400. Então, ela está economizando por mês R$600, ok? 3.000 menos 2.400, ela guarda R$600 por mês. Ela investindo esse dinheiro, quanto tempo ela levaria para atingir aqueles objetivos? Eu fiz a conta fora aqui, não vou apresentar para vocês, que é uma conta meio complicada, né? Mas para 480 mil, ela demoraria 27 anos guardando R$600 por mês. Se ela mantivesse um padrão de 600 mil, de 3 mil por mês, ela demoraria 30 anos. E para chegar no objetivo final, ela demoraria 51 anos. Percebe? Economizando R$600. Se ela economizasse menos ainda, demoraria muito mais tempo. Né? Existem formas da gente acelerar isso aí, a gente vai ver mais para frente. Agora, vamos fazer uma conta inversa. A gente pegou quanto que ela economiza por mês, quanto tempo ela vai demorar para atingir aquele objetivo. E agora eu proponho para vocês um exercício, tá? Que é o seguinte. Lembra que vocês fizeram na live passada um exercício de pensar no objetivo
e depois multiplicar por 200. Então, vamos retomar aquele valor. Para quem está começando agora, quem está chegando na live agora, a gente fez o seguinte exercício. Pensa num valor que você gostaria de ganhar por mês que te faria feliz. Qual que é o seu objetivo de vida? Seu objetivo de vida realista, tá? Não adianta falar, quero ganhar 1 milhão por mês daqui a um ano. É inviável. Pensa numa coisa que realmente te satisfaça todas as suas necessidades, seus sonhos, mas que seja um valor tangível, um valor realizável. Pensou nesse valor, escreve no papel e depois multiplica esse valor por 200, que é um valor que você... Esse resultado vai ser o valor que você precisa ter aplicado no banco para te gerar esse valor que você precisa. Tá? Isso que a gente fez na live passada. Agora eu queria pedir para vocês pegar também um papel, uma caneta, ou anotar num notepad, no celular, em algum lugar. Escreva aí o prazo em meses que você quer atingir esse objetivo. Tá? Então, sei lá, eu quero atingir meu objetivo em 20 anos. Escreve lá, 240 meses. Tá? No caso da Filomena lá, que ela quer 2 milhões e 400, se ela quiser atingir esse prazo em 240 meses, que atingir esse objetivo no prazo de 240 meses, dividindo um pelo outro, que é o item 4 ali, ela vai precisar economizar 10 mil reais por mês. Tá? Então é esse cálculo que eu quero que vocês façam agora. E aí quem quiser, quem terminar esse cálculo, que se puder colocar no chat aí, falar ok, aqui, eu vou dar um tempinho para vocês fazerem essa conta, e aí a gente segue em frente. Quem tiver dúvida também pode colocar no chat lá, que a gente já esclarece. Entenderam então qual que é o ponto aqui? Pegar aquele valor que a gente tem total, sei lá, alguns milhões aí, quem conseguir chegou em 1 milhão, 2 milhões, pega esse valor e divide pelo número de meses que você quer atingir, 10 anos, 120 meses, 20 anos, 240 meses, ou qualquer outro valor. E divide um valor pelo outro para dar o quanto que você precisa economizar por mês. Quem quiser se sentir à vontade também de colocar o número no chat lá, eu preciso de X reais por mês, também ficaria legal para a gente usar isso como exemplo também. Então, vou dar um tempinho para vocês. Então, quem terminou, coloca um ok aí no chat, só para a gente saber que vocês terminaram. Vamos ver quem chegou aqui. Clara, Adriane, Olívia. Boa noite, pessoal. Legal. Luísa falou ok. Thaís, ok. Adri, ok. Então, percebe, vamos usar o caso da Filomena lá, que chegou no valor de 10 mil. Ela precisaria economizar 10 mil reais por mês para atingir o objetivo dela final lá em 20 anos. Tá? Então, o que ela vai ter que fazer? Se ela economizava 600 reais por mês, ela vai ter que passar de 600 para 10 mil. Mas como que ela faz isso se ela ganha 3 mil por mês? Tá? Então, assim, existem, como eu falei, algumas coisas que você pode fazer para acelerar esse tempo. Então, a gente comentou lá que a Filomena precisaria de 27 anos para chegar nos 480 mil reais, o primeiro passo dela. Agora, se ela colocar um dinheiro inicial, se ela começar com um valor, em vez de começar com zero reais, se ela fizer um aporte inicial, isso aumenta pra caramba e o tempo, diminui, na verdade, o tempo que ela precisa para chegar no objetivo. Se ela aumentar o aporte mensal, em vez de aportar 600 reais por mês, se ela aportar 1.000 ou 1.500, também vai reduzir um monte aí o tempo que ela precisa para chegar no objetivo. Tá? E outra coisa é a rentabilidade. A gente fez esse cálculo todo até aqui baseado numa rentabilidade de 0,5% ao mês. Se ela aumentasse a rentabilidade, ou seja, se ela investir o dinheiro dela de forma melhor,
ela também vai acelerar esse processo todo, né? Então, eu fiz um cálculo aqui. Se a Filomena pegasse um valor inicial de R$5.000 e colocasse, se ela aumentasse o aporte de R$600 para R$800, e se ela investisse o dinheiro numa aplicação melhor, que em vez de 0,5% desse 1% ao mês, ela reduziria de 27 para 15 anos. Percebe como a coisa está melhorando cada vez mais? Começou lá com 51 anos, que era o sonho inicial dela, mas a gente foi trazendo para uma realidade e foi mexendo em alguns parâmetros aí para chegar num valor que seja factível. Porque grande chance de você fazer aquela conta inicial lá, poxa, eu preciso de 50 anos, vou terminar isso aqui com 100 anos. Não faz sentido. Mas existem formas da gente acelerar esse processo e grande chance de conseguir a nossa liberdade financeira, inclusive antes da nossa aposentadoria. Tá? Essas coisas, esses aportes que a gente faz são muito importantes porque o tempo, ele é uma coisa muito importante no, nos investimentos. O tempo, o longo prazo, ele dá um impacto, gera um impacto muito grande. Então, se, em vez de você colocar R$5.000 no primeiro mês, se você colocar isso ao longo de 10 anos, a diferença vai dar muito grande. Se você quebrar esses R$5.000 em pequenas fatias de R$100, por exemplo, sua renta, seu dinheiro, seu bolo no final do período vai ser muito menor do que quem colocou os R$5.000 ali de uma vez. Tá? Então é isso. Qual que é então o nosso objetivo dessa live de hoje? Esse gráfico aqui, ele mostra a situação da Filomena lá. A linha azul são as receitas dela e a linha laranja são os gastos. Então ela estava gastando 2.400 e ganhava 3, que ela está um pouquinho acima ali do que ela gasta, né? E ela foi ali 2.400, 3, então muita gente falou depois aí da primeira live, Júlio, eu tenho R$50 para investir, eu tenho R$100 para investir. Legal, é um começo, já é um ponto de partida, está muito melhor do que tem gente que está endividado, mas nosso objetivo aqui é aumentar esse valor. Então, na live de hoje, a gente vai ver maneiras de reduzir o gasto ou de gastar de forma mais inteligente, que é essa curva laranja descendente, ou seja, os gastos, nosso objetivo hoje é diminuir os gastos cada vez mais. Na próxima live da semana que vem, a gente vai ver como que a gente pega essa linha azul e levanta ela. Ou seja, vai aumentar, como a gente faz para aumentar a nossa renda. Então, fazer essas duas coisas combinadas, percebe que a diferença entre as duas linhas está muito maior? Vai sobrar um valor muito maior no final do mês. E quem sabe a Filomena consiga o objetivo dela de poupar R$10.000 por mês fazendo essas duas coisas. Então, é isso que a gente vai ver hoje. Durante essa aula, que é maneiras da gente reduzir o gasto e gastar de forma mais inteligente. Tá? Antes da gente ver essa questão dos gastos propriamente dito, o gasto ele faz parte, o gasto ou o ganho maior, isso faz parte de um planejamento, de um passo a passo do que a gente tem que fazer para sair do momento que a gente está ali, cada um no seu momento, ou está endividado, ou está no zero a zero, ou enfim, está com uma poupancinha pequena, para chegar nessa independência financeira. Existe uma série uma sequência de passos que a gente precisa fazer para chegar nesse objetivo. Né? Então, vou fazer uma analogia aqui, mas contar uma historinha. Imagina que você está na praia, lá no Nordeste. Estou lá em Maceió, aquelas jangadas ali na beira da praia, né, que te levam para aquelas piscinas naturais. Aí você está passeando ali na praia, você resolve falar, vou fazer esse passeio, vou conhecer essas piscinas naturais aqui. Aí você aluga uma jangada lá e o jangadeiro te leva para aquelas piscinas. Né? Imagina que no meio do caminho, a jangada é uma jangada velha, e aí ela começa a ter algum problema ali, ela se rompe, vem uma onda, quebra, enfim, vocês naufragam. Lá em alto mar, está ali em alto mar, e você não sabe nadar, você está naquele desespero e de repente você se afoga. Quem conhece essa capa aí? Uma capa
antológica aí da história do rock, né? Uma capa icônica aí dos discos. E eu estava pensando nessa metáfora, nessa história do afogamento, e me veio essa capa aí, né? E achei que tem tudo a ver com nossa história. Inclusive, dá uma live exclusiva para isso, né? Discutir essa capa aí. Mas imagina que você está nessa situação aí, você está se afogando ali, e essa situação é a mesma situação análoga de uma pessoa que está endividada. Tá? O que você tem que fazer quando você se encontra nessa situação? Tá? Você está ali embaixo d'água, a primeira coisa que você tem que fazer para sobreviver é respirar, certo? Então, quando você respira, aí você já está sobrevivendo. Fazendo uma analogia com a nossa situação do dinheiro, respirar ali nesse caso significa sobrar dinheiro no final do mês. Tem muita gente que ainda está nessa situação que está gastando mais do que ganha. Então você está se afundando, está se afogando cada vez mais. Então o primeiro passo que você tem que fazer é parar de gastar mais do que você ganha. Tá? E é esse passo aí de você subir, pôr a cabeça para fora e respirar. Beleza? Então eu já estou respirando. Qual que é a próxima coisa que eu preciso fazer para não se afogar de novo? Preciso arrumar um tronco ali, um colete salva-vidas, alguma coisa que faça com que eu não afogue de novo. Eu não sei nadar, então eu preciso urgentemente de alguma coisa. Nesse nosso exemplo aqui financeiro, esse colete salva-vidas, essa boia, é a nossa reserva de emergência. Tá? Então, a partir do momento que você já está ganhando mais do que você gasta, você vai pegar um dinheirinho e vai colocar numa reserva de emergência para evitar que você volte para o passo anterior, que se você perca esse controle financeiro que você arduamente conquistou. Tá? Esse é o próximo passo. Voltando ali para o nosso exemplo do afogamento, qual que é o próximo passo? Ah, já estou com o colete ali, já não vou afogar mais. Só que eu ainda estou à deriva ali em alto mar. O próximo passo é esperar ajuda, esperar alguém vir, o bote salva-vidas lá, o bombeiro vir, e me colocar para dentro. Então é um passo além, eu vou estar mais seguro. Fazendo analogia aqui com a nossa realidade, seriam esses passos 3 e 4, que é renegociar as dívidas e começar a construção do seu patrimônio, começar a construir aquela nossa maquininha de imprimir dinheiro. Aos poucos a gente vai cada vez mais aumentando aquele bolo e criando formas da gente aumentar essa renda passiva que a gente tem. Que é o momento que o cara está lá no bote, que você está lá no bote, indo para a praia. Só que você ainda está numa situação vulnerável, porque pode vir uma onda virar aquele bote também, então você não está totalmente seguro. Tá? Você só vai estar totalmente seguro no momento que você chegar na praia, pisar ali na areia, ou quando você atingir a sua liberdade financeira. Ali você vai estar efetivamente tranquilo com as suas finanças. Né? Só que nesse passo todo, existe um passo, uma etapa anterior que é muito importante, que é a etapa de diagnóstico. Tá? Para você entender em que momento que você está da sua vida. Você está ganhando mais do que você gasta ou não? Você tem uma poupancinha ali, não tem? Tem que fazer toda essa análise para saber em que passo que você está, para, inclusive, se adequar ali. Se você pulou alguma etapa, também tem que voltar ali para garantir que todos os passos sejam feitos para ter uma tranquilidade. Tranquilo, pessoal? Tá muito rápido? Tá dando para entender? Vamos ver aqui no chat. A Isabel falou, Júlio, pode repetir? Desculpa, Isabel, não vi em que momento que você pediu para repetir. Se você colocar, puder especificar melhor, eu volto lá e eu repito para você, tá? A Thaís falou assim, a negociação das dívidas vem depois de ter a reserva de emergência? Então, eu penso o seguinte, são meio que paralelas, tá? Porque assim, a reserva de emergência é importante para você não voltar um passo anterior. Mas no momento que você começa a construir essa reserva de emergência, você pode renegociar suas dívidas. A gente vai falar mais para frente sobre isso, mas é importante você já, se você tem dívida com o banco, tenta negociar,
trocar por uma dívida com juros menor. Você pode fazer isso em paralelo, mas é importante você renegociar essa dívida para não ficar mais inadimplente, mas também criar essa reserva de emergência para evitar que você faça novas dívidas, né? Então, elas que meio que caminham em paralelo. Vou seguindo aqui, depois, quando a Isabel falar, eu volto aí no tópico que ela pediu. Então, a tarefa para você fazer... Como que eu faço esse diagnóstico, então? Então, essa é a primeira tarefa que vocês vão ter, com a primeira lição de casa, que é anotar todos os gastos durante o mês. Tá? Você vai, a partir de hoje, anotar tudo que você faz para no final do mês você ter um raio-x de como está a sua vida financeira. Quanto que você gasta? Você sabe me falar agora, de bate-pronto, assim, 2 segundos, quanto que você gasta com alimentação na sua casa? Mas não é fazer, ah, mais ou menos 1.000. Não, eu quero saber, 857. Sabe, a gente precisa ter, pelo menos no começo, nos primeiros meses, ter um raio-x assim, preciso do que a gente está gastando. Porque só assim que você vai conseguir analisar os seus gastos e melhorar eles. Tá? Então, é uma tarefa que você vai ter que fazer, se você já não tem esse hábito, você anotar esses gastos de forma bem simples. Tá? Anota ali a data que você fez aquele gasto, o que foi, ou se preferir uma categoria, já categorizando alimento, lazer, carro, enfim, cada um cria seu conjunto de categorias e o valor que você gastou. Simples assim, tá? Três coluninhas: data, a descrição, a categoria e o valor, tá? Faz isso durante o mês inteiro e no final do mês você senta para analisar esses gastos. E qual que é o ponto aqui? O ponto todo aqui, principal, é trabalho zero. A meta é trabalho zero. Como assim? Você tem que fazer isso de uma forma que não te dê trabalho nenhum. Então, se você trabalha na frente do computador o dia inteiro, beleza, abre uma planilha ali, cria uma planilha bem simplesinha. Se você quiser uma planilha, a gente pode fazer, coloque aí no chat, eu quero uma planilha, eu quero uma planilha, que a gente disponibiliza depois para vocês uma planilha, tá? Posso também fazer uma planilha daqueles cálculos de tempo. Ah, quanto que de rentabilidade que eu tenho no meu investimento, quanto que eu preciso de aporte inicial, quanto eu vou colocar por mês, quanto tempo eu vou chegar no meu objetivo. Posso também colocar para vocês. Tá? Deixa aí no chat quem quiser e aí depois a gente disponibiliza para vocês. Tá? Então, a meta é trabalho zero no seguinte sentido. Se você trabalha no computador, faça isso numa planilha, que é fácil para você. Agora, se você não trabalha à frente do computador, se você mora, por exemplo, num sobrado, você vai chegar em casa à noite cansado, tem que subir 2 lances de escada, a procurar a mochila do notebook, abrir o notebook, ligar, esperar carregar o Windows, aí entra no Excel, carrega a planilha, daí você vai. Não vai funcionar. Tá? Você vai fazer isso no primeiro dia, no segundo dia você já vai abandonar o negócio. Então, isso tem que te dar zero de trabalho. Você tem que incorporar isso na sua rotina do dia a dia para conseguir fazer isso o mês inteiro. Então, se você trabalha com agenda física, se você anota, coloca no rodapé da página os seus gastos. Aí é só você ir folheando as páginas no final do mês e você vai passando a limpo esses gastos aí no final do mês. Mas se você está com a agenda na mão ali toda hora, é uma dica para você fazer no papel ali. Quem não usa agenda, não usa computador, sei lá, pode usar uma folha de papel ali colada na geladeira, por exemplo. Então vai lá preparar a refeição, tá com a folha ali, deixa uma caneta do lado e anota o gasto ali do dia. É importante ter consistência, né? Não esquecer de anotar nada, mas fundamental é isso não pode dar trabalho para você. Tá? Também não adianta pegar uma folha de papel e deixar ela jogada pela casa, que você vai anotar, ah, cadê a folha? Não sei onde está a folha. Tem que ser uma coisa organizada também, tá? Se quer uma folha de papel, deixa sempre no mesmo lugar. Um lugar que você acessa sempre na cozinha ou na cabeceira da cama, sei lá, algum lugar assim, mas tem que ter uma rotina para anotar esses gastos. Isso aqui vai ser fundamental para todos os nossos passos daqui para frente, tá? Então, é muito importante que você faça isso realmente daqui para frente, tá? Então, primeira tarefa de casa de vocês, anotar tudo certinho. Ok?
Então, esse foi o passo zero ali, o diagnóstico. Fazendo esse, no final do mês toda essa análise, aí você vai saber exatamente onde está o seu problema, né? Você vai analisar e falar, puxa, estou gastando muito em tal coisa, né? E às vezes você acha que está ok, que você não consegue reduzir, mas agora, no final do mês, vai chegar o ponto de você analisar, pegar despesa por despesa e ver aonde você vai conseguir economizar. E aí eu separei em duas categorias, tá? Gastos que você consegue fazer sem diminuir seu padrão de vida e coisas que você vai ter que cortar na carne ali para chegar no seu objetivo de ter uma economia maior por mês para investir melhor, né? Então, o que, que são esses gastos sem diminuição de padrão de vida? É aquele dinheiro que escorre pelo vão do dedo, sabe? Aquela coisa que, aquele desperdício de dinheiro que tem, que você consegue trocar essas, algumas despesas sem abrir mão do seu conforto. Tá? Então, por exemplo, tarifa bancária. Se alguém em 2021 ainda paga a tarifa bancária, está na hora de imediatamente de trocar de banco, porque não faz mais sentido. Com tanto banco digital, hoje em dia você consegue transferir dinheiro para qualquer lugar, consegue fazer tudo que você precisa em bancos digitais. Então não faz mais sentido pagar a tarifa bancária. Tá? Ah, mas é pouca coisa. Mas, gente, junta ali 30, 40, 30 reais numa coisa, 40 na outra, 60 na outra, a hora que você vai ver, você tem um por mês, você está economizando 300 reais. Tá? Então, essas coisas, assim, não vai afetar o seu padrão de vida. A única coisa que você tem que fazer é ter um trabalhinho ali de abrir conta em outro banco, negociar, enfim, fazer qualquer coisa nesse sentido. Vai dar um trabalhinho, vai, mas é uma coisa que só depende de você. Lembra que a gente falou dos três pilares? Esse pilar de gastos é o mais fácil de você trabalhar, porque ele depende primariamente de você. Você que pode, só você é responsável por controlar os seus gastos. Né? Se você for empreender para aumentar a sua renda, aí já envolve outras coisas, envolve uma pessoa que compre o seu produto, que te dê uma promoção, enfim. Não é mais... Depende grande parte de você, mas não só de você. Controle de gastos, não. Só você é suficiente para cortar esses gastos. Né? Então, eu falei, primeiro, tarifa bancária. Outro exemplo, internet. Dá uma olhada em qualquer provedor de internet, você vai ver lá. Internet de 100 mega, 90 reais. Internet de 200 mega, 100 reais. Quando você vai contratar, qual que você pega? Você pega de 200, fala, 10 reais a mais só pelo dobro da velocidade. Só que de verdade, pessoal, você não precisa nem de 100 mega. Tá? Eu trabalho com TI, como falei na primeira live, né? Então, assim, eu tinha uma internet na outra casa que eu morava, uma internet de 20 megas. Eu desenvolvendo sistemas, às vezes eu fazia lives, fazia a reunião do trabalho. Minha esposa também estava em reunião ao mesmo tempo, as crianças assistindo Netflix. Uma internet de 20 mega e ia na boa. Então, 100 mega já é, assim, absurdamente mais do que você precisa. Ah, Júlio, mas eu não entendo nada disso, então eu acabei pegando a outra que eu achei melhor. Então, começa pelo básico, começa pelo mais básico possível. Não está funcionando? Aí você vai aumentando. É muito mais fácil você aumentar do que você ligar lá e diminuir. Tá? Eles vão criar milhões de dificuldades para você diminuir essa sua velocidade. Né? Então, começa pelo mais básico, se você tem dúvida. E, de verdade, assim, 10 reais, você pode pensar, ah, não vai fazer diferença 10 reais por mês. Mas, gente, já foram, sei lá, 40 de um item de cima, mais 10 aqui já são 50. Então, são 50 reais que você poderia estar investindo. E sem reduzir, assim, a sua qualidade de vida. Né? Seguro. Muita gente faz seguro de carro pelo banco. Ah, eu tenho conta no bancão lá, e o meu gerente vendeu o seguro de carro, eu faço com ele, que é mais fácil, já tenho conta ali, já debita na conta, né? Então, grande chance desse seguro desse carro que você está pagando ser muito maior do que um seguro independente, uma seguradora independente. Então, uma dica também, contate um corretor de seguros e ele vai, sempre que vencer o seu seguro, apresentar algumas opções ali, qual que é a mais barata, e geralmente você consegue ter uma redução significativa do seguro do seu carro.
E aí, de novo, sem diminuir o padrão de vida. O seu carro continua segurado por uma seguradora boa, mas você gastando menos. Plano de saúde. Essa é uma coisa que aconteceu comigo agora, esse mês, inclusive. Eu troquei de plano de saúde pela mesma operadora, com as mesmas coberturas, tudo igualzinho, e eu estou pagando praticamente metade do que eu pagava antes. Simplesmente porque eu troquei de um plano de pessoa física para pessoa jurídica. Eu trabalho como autônomo, então eu tenho uma empresa aberta, eu tenho facilidade de, com essa empresa, contratar o plano de saúde só para minha família. A minha empresa sou eu, uma eu-presa, né? E eu contratei o mesmo plano de saúde, gastando praticamente metade, o mesmo plano, não reduzir o meu padrão de vida, tá? Então, tem outras coisas que você tem que pensar, pegar os seus gastos, pensa fora da caixa, assim, não pensa no trivial, ah, isso que eu não consigo. Não, consegue sim. Sempre tem um jeito de você reduzir esses gastos sem reduzir a sua qualidade de vida. Esse é o dinheiro, assim, que você está jogando fora. Então, você está... Não tem sentido assim. Tá gastando, meu, tá queimando esse dinheiro. Tá? Então, pensa, pega aquela sua relação de gastos do final do mês, pega item por item e vê ali aonde você pode cortar. Agora, tem outros gastos que você não tem jeito. Você vai ter que abaixar o seu padrão de vida. Mas aí, isso é uma coisa bem pessoal, mas assim, eu acho que. Assim, a gente vai ter que dar um passo para trás, tem que viver um degrau abaixo, ou dependendo da sua idade, se você já está quase para se aposentar, 2 ou 3 degraus abaixo do seu padrão de vida, para você conseguir chegar mais rápido numa aposentadoria, né? Então, esse segundo item aqui são coisas que você vai ter que abrir mão, de alguma forma ou outra. Por exemplo, TV a cabo. Tem gente que tem TV a cabo, aquele pacote completo lá, tem telefone fixo, internet e TV a cabo. A pessoa, às vezes, assiste 1 ou 2 canais, assiste um futebol, talvez, alguma coisa assim. Dá uma olhada na sua operadora, se você não pode pegar, em vez de pegar geralmente esses canais de esporte, eles fazem parte do pacote premium, assim, então eles te empurram um monte de canal que você não assiste, só para você ter o futebol. Mas muitas vezes você consegue comprar canais separados, então você pode pegar uma TV a cabo básica e contratar só o canal de esportes que você assiste. Com isso você vai economizar um montão de coisa. Outra coisa, hoje em dia com serviços de streaming, de repente aquele futebol que você assiste na TV a cabo, você consegue assistir via internet. Então você não precisa de uma operadora de TV a cabo, você pode ter simplesmente a internet na sua casa e assistir via streaming. Outro ponto aqui, serviço de streaming de vídeo mesmo. A gente tem lá Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, tem uma série de serviços de streaming hoje em dia, né? Isso aconteceu comigo também. Uma pessoa me falou assim: Júlio, você tem Amazon Prime? Eu falei: não. Então, por que você não contrata lá? É só R$ 9,90 por mês, alguma coisa assim. Falei: ah, tá, bom, beleza, vou dar uma olhada, né? Mas depois eu fiquei pensando assim. Eu não dou conta nem de assistir a Netflix. Eu tenho uma lista de filmes lá que eu tenho para assistir na Netflix que eu não dou conta de assistir. Então, vou comprar o Amazon Prime para quê? Para não assistir também. Então, assim, é barato? É barato. É menos de R$ 10 por mês. Só que eu não vou usar. Então, ou se você tem todos eles, considera aí cortar alguns deles, nem que seja por um tempo, ou reveza. Fica 1 ano na Netflix, depois troca para o Disney Plus para assistir. Enfim, pensa em formas aí de você reduzir esse gasto com streaming, com TV, com filmes, de uma forma que você não se priva disso, mas também consegue economizar alguma coisa, né? Aluguel. E aqui tem dois pontos que a gente precisa discutir. Primeiro é quem tem uma casa financiada. Isso é uma coisa que eu vou falar mais para frente também quando a gente fala de investimentos, comparar a compra de uma casa financiada versus aluguel. O que compensa mais? Mas só para adiantar aqui, já foram feitos vários cálculos que, assim, se você morar de aluguel e economizar o dinheiro, poupando o dinheiro referente à sua prestação de financiamento, você vai conseguir quitar a sua casa muito antes do que simplesmente você comprar a sua casa, financiar em 30 anos e já começar a morar nela. Tá? Mas, enfim,
Então, se você está no começo de um financiamento, de repente, será que não compensou você vender aquela casa e voltar para o aluguel? Talvez tem que fazer conta. Se você está no final do. Está pagando lá 20, 27 anos, já pagando aquele financiamento, está quase no finalzinho, às vezes não compensa, né? Termina aí de pagar o seu financiamento. Mas é uma coisa para você pensar também. Agora, e se você mora de aluguel numa casa confortável, depende para você atingir essa liberdade financeira mais rápido, será que não vale a pena você mudar para uma casa com aluguel mais barato? Então, são coisas para pensar. Isso aí é uma coisa muito pessoal, mas eu só estou levantando esse ponto aí para você, para você pensar, para você refletir, né? Deixa eu ver aqui o chat, o que tem aqui. A Thaís falou, tem planilhas, né, pronta na internet. Verdade, dá para quem quiser procurar, tem milhões aí mesmo, né? A Bertrine falou, eu quero planilha, bem legal. E a Renata falou, ah, legal, meu namorado está aprendendo, legal. Fico feliz, Renata, feliz por poder ajudar. Continuando aqui, carro. Carro é a mesma coisa do aluguel. Tá? Muitas vezes a gente. Carro é uma coisa que a gente compra muito por impulso, né? As coisas são feitas, você vai lá na concessionária, você compra um. Você vai. Tá com uma ideia de um carro, aí você começa a olhar. Ah, mas se eu colocar aqui uma pintura metálica, é mais R$ 1.000. Ah, mas se eu colocar um acessório aqui, puxa, o carro vai ficar bacana, hein? Um ar-condicionado digital, não sei o quê, mais 1.500. Fala, puxa, mas eu já estou colocando tudo isso aqui. Eu posso colocar, pular de nível, né? Pegar um carro mais. Uma categoria mais melhor, né? E pagar um pouco mais. E aí você vai, na hora que você sai da loja, você está comprando um carro muito mais caro do que você queria. E assim, brasileiro, assim, tem uma coisa, uma ligação com o carro muito forte, né? Está diminuindo, acho que com o passar das gerações, mas. A gente tem uma ligação, o carro representa muito para as pessoas, né? Mas de verdade, assim, é uma coisa, como a gente viu ali, que te dá muita despesa, né? Então, de repente, considera você trocar por um carro mais básico, né? Então, a gente fala assim, ah, mas eu, sabe, gosto de viajar, então eu tenho uma família aqui, pegar um carro com motor melhor, tal, que viajar com mais conforto. É uma opção de cada um, gente, mas sei lá, eu tenho uma família aqui de 4 pessoas, eu vou muito daqui do Paraná para São Paulo e tenho um carro 1.0, um carro mais barato que tem disponível, e a gente vai, entendeu? Pega lá a serra, sobe a serra, cheio de caminhão e a gente chega. Sei lá, vale a pena a gente se sacrificar horas e horas de trabalho por causa de uma viagem de 5 horas, uma vez, de vez em quando? Então, são coisas assim que para a gente refletir. E depende de trocar esse carro aí por um carro mais barato. Hoje em dia, inclusive, tá ficando cada vez mais comum a opção de carro por assinatura. Isso principalmente para quem tem carro financiado ainda, né? Se você, além dos impostos, IPVA e revisão e etc., você tem seguro, você tem que pagar a prestação do carro. Então, hoje em dia, tem a opção de você fazer o carro por assinatura, que isso tudo está embutido na prestação. E aí, se você tiver algum perrengue no meio do caminho, você pode devolver aquele carro e você não fica com dívidas para você quitar ali para frente, né? Então, é tudo questão de fazer conta, tá? Quem tem carro muito muito velho, pô, carro, tem que fazer conta também. Às vezes o carro gasta muita gasolina, você gasta muito no mecânico. De repente, eu falo que não vale a pena fazer um financiamento, né? Mas essa pessoa que tem um gasto recorrente com o carro, ela precisa fazer uma conta, de repente, em vez dela ter um carro gastão e que só dá problema, de repente vale sim ela pegar um carro por assinatura ali, ou mesmo fazer um financiamento, mas um carro popular, mas que ela não vai ter mais despesa aí com manutenção. Então é tudo questão de fazer conta, tá? E lazer? Lazer é uma dica que eu tenho assim sobre o lazer é uma. Sabe aquela polêmica do cafezinho, aquele dilema do cafezinho, né? Um tempo atrás, alguns anos atrás, as pessoas falavam que, não, se você cortar o cafezinho,
Se você toma um cafezinho todo dia, depois do almoço, lá, sai do para o almoço do escritório, vai tomar um cafezinho, paga lá R$4 ou R$5 no café. Se você economizar esse dinheiro todo dia, depois de 20 anos, depois de 30 anos, você vai ter R$1 milhão economizado. Então, essa foi o mote dessas campanhas de economia uns 20 anos atrás, sei lá. Aí depois veio o oposto, né? Essas coisas vêm meio que em ondas, né? Falei, não, não vale a pena você abrir mão desses pequenos prazeres, porque não vai dar um impacto muito grande na sua qualidade de vida. Enfim, todas as pessoas falam que não vale a pena cortar o dinheiro no cafezinho. Eu penso, eu sou pelo caminho do meio ali, tá? Eu penso o seguinte, se o cafezinho é muito, uma coisa muito importante para você, que tal você colocar metas? Você não precisa ir todo dia, sai do escritório, vai almoçar, passa num Starbucks e compra um café lá de R$7, R$8. Você não precisa fazer isso todo dia. Você pode fazer, sei lá, uma vez por semana, e os outros dias você toma um café coado lá do escritório, que é de graça, por exemplo. Então, assim, você não abre mão do seu, daquele seu prazer, mas também não precisa ter esse prazer todo dia, né? É uma questão ali de balancear. E uma coisa legal é, de repente, você atribuir metas para esse prazer. Por exemplo, você gosta muito de ir no restaurante japonês. Todo mundo sabe que restaurante japonês é super caro, né? Então, em vez de você ir todo mês no restaurante japonês, coloca uma meta. Fala, o mês que eu consegui economizar R$1.000, eu me dou o direito de ir no restaurante japonês. Sabe? Então, você atrela esses pequenos prazeres, esses lazeres que você estava acostumado a fazer, a metas. Então, eu acho uma coisa bem legal de fazer e te impulsiona ali a aumentar o seu, as suas economias, tá? E, então, o lazer é isso, pessoal. Em algum momento, se você quiser atingir o seu objetivo, você vai ter que, sim, abrir mão da sua qualidade de vida, tá? E o que eu costumo falar para as pessoas, assim, é muito importante você pegar essa sua, esse seu relatório, esse seu diagnóstico do final do mês, analisar os seus gastos, encarar aquilo lá com muita, com muito respeito, assim, de, puxa, o que eu estou fazendo com o meu dinheiro, né? Como a gente viu lá no começo, o dinheiro, ele é fruto das horas que você vendeu. Então, se você tratar esse seu dinheiro com desleixo, com desdém, no fundo, você está tratando aquelas horas, aquele tempo que você se dedicou para conseguir aquele dinheiro, você vai estar tratando essas mesmas horas com desdém, que no final do dia é a sua vida. Então, se você tratar o seu dinheiro com desleixo, você está tratando a sua vida com desleixo também. Tá? No fundo, no fim do dia, é isso aí que acontece. Então, pegue os seus gastos, analise com calma, com carinho ali, veja tudo que você pode, a partir de agora, economizar, e sem, primeiro, sem perder o seu padrão, mas em algum momento você vai ter que fazer isso para atingir o seu objetivo. Tá? Não adianta ter a ilusão que você vai chegar lá no seu objetivo e ter uma prosperidade financeira sem fazer sacrifício. Tá? Mas também não precisa ser uma coisa xiita, tá? Não precisa ser você levar uma vida de um monge franciscano aqui por um tempo grande. É um caminho do meio, tá? Tem que pesar aí os prós e contras de cada um desses pontos, tá? Tem uma série de outros itens ali, uma série de exemplos que eu poderia dar para vocês, mas eu só elenquei aí os principais, tá? E aí cada um vai com certeza saber analisar os seus gastos e saber onde consegue cortar de uma forma bem, bem tranquila. Ok? Dá uma olhada aqui no chat. Não, nada de novo. Seguimos em frente. Tá? Então, beleza. A gente conseguiu, então, aprender como é que faz para fazer sobrar um dinheiro no final do mês. Então, esse dinheiro que vai sobrar no final do mês, cortando esses gastos, a gente vai conseguir seguir em frente ali, os passos 2, 3, 4 e 5. Tá? Seguindo em frente. Reserva de emergência. Então, começou a sobrar um dinheirinho, fiz ali meu controle de gastos. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar, tá? Esse controle de gastos, o ideal é você anotar isso daqui para frente, tá? Eu faço isso desde sempre, mas essa revisão de parar para olhar aquilo lá com calma e analisar aonde você consegue cortar é uma coisa que você vai ter que fazer regularmente.
sei lá, uma vez por ano, uma vez, duas vezes por ano, enfim. Mas é uma coisa que sempre você vai fazer, porque sempre você está tendo despesas novas e sempre vai ter coisa para você cortar ali que você não estava percebendo, tá? Então, voltando aqui. Reserva de emergência. Ok, está sobrando dinheiro. Agora, o primeiro passo é reserva de emergência. O que, que é essa reserva de emergência? É aquele dinheiro que aconteceu uma coisa inesperada, como o próprio nome diz, uma emergência, e você precisa recorrer desse dinheiro sem precisar recorrer ao seu salário. Então, o seu salário está ali todo planejadinho, todo, tem todas as caixinhas de quanto que eu vou gastar em cada uma das coisas. Teve uma despesa que você não estava esperando. Estourou o pneu do carro, precisei fazer um tratamento dentário, fazer um tratamento de canal, alguma coisa assim, e isso não tem como esperar, né? Principalmente se você trabalha com carro, por exemplo. Então, em vez de você usar o seu dinheiro, em vez de você financiar, vou comprar um pneu novo, parcelar em 12 vezes, é uma dívida que você está fazendo ali, você está antecipando o seu sonho ali, tá, enfim, está se comprometendo para um futuro sem necessidade. Se você tem uma reserva de emergência, você compra o seu pneu à vista, consegue muitas vezes desconto negociando à vista, acaba saindo mais barato, né? Então, o dinheiro é para essas situações. Outro exemplo. Ah, Júlio, meu carro está... Poxa, meu carro está dando um monte de problema. Toda hora está parando a oficina. Posso usar minha reserva de emergência para trocar de carro? Não. Isso não é uma emergência, tá? Isso aí você tem que se planejar, faça uma provisão, economize, faz um planejamento. Ah, vou economizar tanto por mês para trocar de carro no final do ano. Então, não é uma coisa urgente, tá? É uma coisa... emergencial somente, tá? Um exemplo que eu dei, por exemplo, do pneu lá. Eu uso meu carro para trabalhar. Furou o pneu lá, estourou o pneu, tem que trocar o pneu. Isso sim é uma emergência. Você tem que ter o carro funcionando o mais rápido possível para voltar a trabalhar. Então, aí sim você usa a reserva de emergência. Entendido? Quanto que eu coloco? Aqui tem um ponto bastante divergente, tá? Se você pesquisar na internet, vários especialistas falam entre 6 meses e 12 meses do seu custo mensal, não do seu salário, do seu custo. Eu, pessoalmente, não gosto muito dessa abordagem pelo seguinte. Pensa, por exemplo, no caso da Filomena. A Filomena está economizando lá R$600 por mês. E o custo dela mensal é 2.400. Para ela ter 6 meses de custo, ela precisaria de R$14.400 de reserva de emergência para ficar tranquila. Se a gente considerar um ano, são R$28.800 na reserva de emergência. Tá? O que as pessoas falam? Essa reserva, se você perder o emprego, então você tem um dinheiro ali para te manter durante um tempo. Então, muita gente, inclusive, que falava de 6 meses, começou a falar de 12 meses por conta da pandemia aí que mudou o paradigma das pessoas, né? Mas pensa, para a Filomena juntar R$28.800 por mês, economizando R$600, quanto tempo ela demoraria para só fazer essa reserva de emergência? Demorar, 5 anos, não sei. É muito tempo. Sim. E depois, só depois dessa reserva de emergência que ela vai começar a investir para longo prazo. Então, eu não gosto muito dessa abordagem. Tá? Eu prefiro uma abordagem meio híbrida, vamos dizer assim. Que eu penso assim, reserva um dinheiro para você, para gastos emergenciais. Como eu falei lá, uma emergência, uma manutenção do carro, manutenção da casa, dentista, uma coisa que apareceu ali sem você esperar. Então, eu sugiro, sei lá, entre R$2.000 e R$5.000. Dependendo de onde você mora. Se você mora em São Paulo, por exemplo, custo de vida mais alto, então alguns serviços que você vai fazer lá em São Paulo é mais caro do que uma cidade do interior aqui do Paraná, por exemplo. Então, aí vai de cada um, mas esse valor eu acho que está ok ali para você se garantir para uma situação inesperada. Em paralelo com essa reserva de emergência, eu construiria o que eu chamo assim de uma renda emergencial, que aí você começa a investir em outras coisas que te dão uma rentabilidade maior. Isso a gente vai ver na última live também, mas que se você perder o emprego, já elas vão te dar uma renda também para segurar a barra aí durante o tempo que você está desempregado. Tá? Então, só para vocês saberem, então tem essas duas abordagens. Tem gente que fala em 6 a 12 meses do seu custo,
mas eu tenho essa abordagem de você fazer uma reserva de emergência menor e, em paralelo, fazer uma renda de emergência, aí sim já investindo em outras coisas mais interessantes, né? Onde eu invisto essa reserva de emergência? O importante aqui é que essa reserva de emergência ela esteja disponível para você imediatamente. Então, você vai investir em lugares que você consiga resgatar esse dinheiro facilmente. E aí pode ser na poupança, tá? A poupança hoje está péssima. Inclusive, hoje eu vi uma reportagem, saiu que fizeram um estudo que a poupança está com o pior rendimento dos últimos 30 anos. Mas, pelo menos, é um dinheiro que você separa da sua conta corrente, você tira ele do seu radar, e é um dinheiro pequeno, não é 12 meses do seu rendimento, que é um dinheiro considerável. Então, de 2 a 5 mil é um dinheiro que é pequeno, a diferença de rentabilidade não vai fazer muita diferença com isso, e você consegue sacar da poupança no momento que você precisar. Ou então, um CDB de liquidez diária. Tem alguns bancos hoje em dia, inclusive, que dão rendimento de 100% do CDI, que é um rendimento legal para uma renda fixa, né? Então, sei lá, até Mercado Pago, se deixar o seu dinheiro no Mercado Pago, ele está rendendo. O Banco C6, o Banco Inter, esses bancos digitais, eles já te dão uma renda só de você deixar o dinheiro lá. Mas tem que ser uma conta separada do seu movimento do dia a dia. O importante é isso, tá? Então, qual é o ponto importante aqui? É a liquidez imediata, você conseguir sacar esse dinheiro no momento que você precisar. Ok? Alguma dúvida aí sobre reserva de emergência? Tudo tranquilo? Seguimos em frente, então. Passo 2 ali está garantido. O passo 3 agora, renegociar e pagar dívidas. Então, o passo 2, ele vai andar, como falei para a Thaís, ele vai andar em paralelo aí com o passo 3. Né? A partir do momento que já está sobrando dinheiro, você já vai no banco lá e vai negociar as suas dívidas. Né? E aqui tem dois pontos muito importantes. Tem dois tipos de dívidas que a gente pode contrair no banco. Primeiro são as dívidas com garantia e outro são as dívidas sem garantia. Como que é isso? Dívidas com garantia é quando você pega um empréstimo do banco e deixa algum bem em garantia. Então, financiamento de imóvel, financiamento de veículo. Tá? Inclusive, esses dias eu estava vendo no banco, tem um tipo de empréstimo, eu acho uma coisa mais bizarra que existe no mundo. Assim, não sei qual foi o gênio que inventou esse empréstimo. É um empréstimo com garantia de investimento. O que é isso? Você tem um dinheiro, um investimento no banco, sei lá, você tem 10 mil reais no banco investidos, então o banco te empresta um valor equivalente sem você precisar tirar da sua aplicação. Só que o que o banco está fazendo, na verdade? No fundo, ele está te emprestando o seu próprio dinheiro, só que ele te paga uma remuneração ali de 4% ao ano, e te cobra 6%, 8% ao mês do seu próprio dinheiro. Os bancos grandes, todos eles têm isso aí. Dá uma olhada lá, se você tem conta no banco grande, empréstimo com garantia de investimento. É a coisa mais bizarra que eu já vi na vida. Mas, enfim, fechando parênteses aqui, então, com garantia principal, a garantia de imóvel e garantia de veículo. E aqui, quando você tem dívidas com esses dois bens, se você deixou 3 meses de pagar, o banco vai e já pode te tomar o seu bem. Sem precisar entrar na justiça, sem precisar nem tanta burocracia assim, tá? Isso aí aconteceu lá nos anos 70, que os bancos chegaram para o governo. Antigamente, não. Antigamente, o sujeito financiava a casa dele em 30 anos. Se não pagava, o banco tinha que entrar na justiça para retomar, para reaver aquele bem que o sujeito não pagou. Os bancos chegaram no governo e falaram assim, eu vou quebrar desse jeito, não tem condições. A inadimplência está aumentando. Se eu demorar 10, 20 anos que a justiça demora para resolver um caso, se eu demorar esse tempo todo para reaver aquele bem, para eu poder revender ele, eu não consigo, não tenho capital para manter, eu vou quebrar. Ou então eu vou cobrar os juros estratosférico que as pessoas também não vão financiar, não vai ter expansão da casa própria, de moradia, não sei o quê. Aí o governo falou assim, ok, então, para esses casos de empréstimos com garantia, você não precisa entrar na justiça, você pode fazer uma execução extrajudicial, que eles falam. E aí o banco notifica a pessoa e faz uma execução extrajudicial e pode ir lá e tomar o seu bem. Então, se você tem
dívidas de casa própria ou de carro, você não pode deixar a peteca cair. Deixou 3 meses, a situação vai ficar preta para você. Inclusive, esse é um dos pontos, lembra que eu comentei lá atrás que a questão do financiamento de imóvel, muita gente fala assim, é bom você financiar, porque pelo menos a casa é sua, né? Você está pagando uma coisa que é sua. Então é uma coisa que eu falo para as pessoas, dá uma olhada, fica 3 meses sem pagar o seu financiamento para você ver de quem é a casa realmente, né? Então tem esse ponto. E dá uma olhada lá no, na escritura do seu imóvel, vê quem é o dono da casa efetivamente. Grande chance está escrito lá Caixa Econômica Federal e você é o beneficiário. A Caixa empresta a casa para você morar enquanto você não demora aí os seus 30 anos para pagar aquela casa, né? Então durante 30 anos a casa vai ser do banco, não vai ser sua. Então por isso que não pode deixar a peteca cair. Tá? Agora, a segunda situação, dívidas sem garantias, que aqui é cartão de crédito, cheque especial, crédito direto ao consumidor, são modalidades de empréstimo, que o banco te empresta um dinheiro, mas ele não pede nada em troca, não pede nenhuma garantia em troca. Tá? E isso aqui eu posso falar com bastante propriedade, eu comentei a história na live anterior, né, quem estava lá acompanhou, que contei sobre todo o perrengue que eu passei, que eu estava construindo a casa, e eu peguei um empréstimo no banco para terminar a construção da casa. Eu já tinha feito um empréstimo muito tempo atrás, na primeira casa que eu tive, que eu financei a construção da outra casa que eu tinha, da primeira casa que eu tive, né? E tem uma série de coisas ali que não valia a pena. Você tem que pagar um engenheiro para fazer a vistoria da caixa todo mês. Ele vai lá, vistoria a construção, a obra, ver se está tudo ok. Então você tem que pagar um salário mínimo por mês ali só para o engenheiro visitar a sua obra. Então tinha uma série de custos que não compensava para eu fazer um empréstimo com garantia da construção. Então eu tinha um relacionamento bom com o banco na época. Então eu consegui pegar um empréstimo sem garantia com juros aceitáveis, né? E essa foi a minha sorte. Porque vocês lembram lá do perrengue todo que eu passei? Tive que ficar na inadimplente no banco, né? E então o que acontece? Eu tinha pego lá 120 mil reais, se não me engano, paguei um tanto. No momento que eu fiquei na inadimplente, lá em abril de 2017, eu estava com 80 mil de saldo devedor. Tá? Depois de 2 anos e meio, esses 80 mil viraram 250, mais de 250, não lembro exatamente quanto que era. Mas o ponto é assim: que aí começou aquela cobrança do banco todo. E como é que funciona isso? O banco, todo ano, ele faz um estudo, faz um planejamento do orçamento dele e ele fala, bom, esse ano eu vou tomar 4 bilhões de reais em calote. E a ordem de grandeza é essa mesmo, tá? Os bancos, grandes bancos, Itaú, Bradesco, é 3,5, 4 bilhões de reais por ano que o banco toma de calote. Então ele já separa esse dinheiro todo ano e coloca numa conta contábil lá chamada provisão para devedores duvidosos. Esse é um nome bonito para falar. Esse é o dinheiro do calote. Tá? Então o banco já sabe que aquilo ele vai ter de prejuízo. Quando você fica na inadimplente no banco, o que acontece? O banco, depois de um tempo, de alguns meses, ele cansa, basicamente, de cobrar. Durante esses 6 primeiros meses, o seu gerente vai te ligar, ó, Júlio, você está devendo aqui, tá, vamos acertar. Então aquela ladainha, eles fazem uma pressão. Hoje em dia está muito mais, vamos dizer assim, humana, né? Antigamente era bem, bem pesada, assim, era bem agressivo, eles eram bem agressivos, né? Agora, por conta até de processos, essas coisas, eles estão bem mais pegando leves, vamos dizer assim, né? Mas eles estão toda hora te cobrando ali, ó, vamos acertar, vamos acertar, vamos acertar. E ficam durante 6 meses tentando reaver aquele dinheiro. Passou aquele tempo, o banco meio que desiste, entre aspas, de cobrar de você. Então o que ele faz? Ó, beleza, o Júlio, depois de 6 meses, ele não vai me pagar mesmo. Então o que ele faz? Ele faz um lançamento nessa conta de provisão de devedores duvidosos. Ele fala, joga esse prejuízo nessa conta aí, na conta do calote, e vida que segue. Então, naquele momento, o banco desiste de você. Aquela dívida para o banco não existe mais. Ele jogou, fez lá as operações contábeis dele e vida que segue para ele.
E aí, o que que ele faz? Essa dívida que ficou pendente, o banco tenta recuperar de outra forma. Ele passa isso para algumas agências de cobrança. São empresas especializadas em cobrança. E nesse ponto, o que acontece? O banco já sabe que ele perdeu o calote, já não está mais esperando alguma coisa, nada de você, mas ele, então, o que vier é lucro. E nesse momento, você consegue negociar descontos assim, absurdos. Tá? Primeiro, porque o banco sabe que ele cobra juros extorsivos. Né? Lembra que eu falei que a minha dívida passou de 80 mil para 250 mil? Isso aí é juros, a agiota fica com vergonha de cobrar um juros desse. Né? Então, assim, eles sabem que eles fazem isso, então eles já têm essa consciência e já dão um desconto muito grande por isso. Outra coisa, como já foi feito a operação contábil lá, que já zerou, o que vier para ele é lucro. Então, nesse ponto, eles conseguem chegar, inclusive, até 95% de desconto da sua dívida. Por conta disso. Então, nesses 5% que sobrou, o que está embutido ali? Está embutido o custo dessa agência de cobrança, um percentualzinho para o banco, porque se ele fizer isso com 1 milhão de pessoas, no final do ano vai dar uma quirelinha ali para o banco, porque é um dinheiro razoável. Então, sabendo desse processo todo, você sabe o momento certo de negociar. Tá? Eu, desses 250 mil que eu tinha de dívida, eu paguei 20 e poucos mil reais, eu quitei essa dívida de 250 mil. Deu 92% de desconto por conta disso. Agora, uma coisa é você vai ter que aguentar ali a chateação de todo dia os caras estarem te ligando, às vezes duas vezes por dia, conte a sua história. Assim, uma dica que eu dou assim, para quem está nessa situação, seja educado, por mais que a pessoa do outro lado seja agressiva, conte a sua história. Se ela for genuína, a pessoa lá do outro lado vai entender o seu ponto e vai te tratar também de uma forma bem, bastante cordial. E saiba que você vai receber ligações o tempo todo. Se você não atender, inclusive vão ser 15 a 20 ligações direto por dia, sem exagero, até você atender a ligação. Então eles vão ficar te enchendo o saco até você conseguir falar com eles, e aí você conta a história. Muitas vezes são outros, cada vez é um atendente diferente, então você conte sempre a mesma história, não tenha preguiça disso. E aí sempre proponha valores assim, bem abaixo, principalmente se for dívida de cartão de crédito, que são os juros mais altos de todos. Então, você vai conseguir negociar essa dívida de uma forma bem, bem mais tranquila do que lá no começo. Porque lá no começo, o banco ainda está tentando recuperar o seu dinheiro. Então, você vai conseguir ali 10% de desconto, 20%, 30% de desconto no máximo. Então, às vezes, vale a pena você, se você tiver estômago ali, sangue frio, de esperar um pouco mais para você negociar nesse ponto que o banco já está meio que desistindo de você. Então, a última ligação que o gerente te fizer, provavelmente ele já vai te dar esse desconto aí de 90% na sua dívida. Uma pergunta que surge bastante é: Júlio, eu ouvi dizer que se você fica 5 anos com inadimplente, essa dívida caduca? E eu respondo sim, é verdade, mas eu não recomendo isso para ninguém. Eu pesquisei, na época que eu estava naquela situação, naquela dificuldade toda, eu pesquisei se o banco poderia entrar na justiça para reaver os meus bens. No meu caso, era mais difícil, porque a minha casa era o único bem que eu tinha, era a casa que eu morava, então tem outras questões ali que dificultavam. Mas eu nunca falei, até inclusive com advogados, e ninguém soube me responder de forma clara se, no meu caso, o banco poderia entrar na justiça para mim. Mas, de qualquer forma, eu morria de medo disso e não recomendo para ninguém passar por essa situação. Certamente, o melhor é não passar por isso e também não queria pagar para ver. Tá? Então, eu sempre quis resolver essa situação de uma forma mais rápida possível e nunca quis pagar para ver, para chegar nesse ponto aí, de chegar nesses 5 anos e ter essa dívida caducada e
não precisa pagar essa dívida. Mesmo porque tem uma série de coisas que a gente tem que pensar. Tá? Primeiro, mesmo passando os 5 anos, a dívida não pode, o banco não pode entrar na justiça contra você depois desses 5 anos. Mas essa empresa de cobrança, eles vão ficar te enchendo o saco para o resto da vida, porque eles vão ganhar um dinheiro em cima disso. É o trabalho deles e eles vão, não vão parar de te perturbar. Tá? Então, esse é um ponto. Segundo ponto, que as pessoas também podem pensar, ah, então, depois de 5 anos, então eu vou fazer isso de propósito, eu vou agir de má fé, ali vou pegar uma grana preta no banco, fico 5 anos sem pagar e aí estou bonito na foto. Na verdade, não é assim, porque primeiro, como eu falei, vão te cobrar sem cansar o resto da sua vida. Segundo, você vai ficar negativo no Serasa. Quanto mais tempo a sua dívida perdura, mais negativo isso reflete no seu score e você pode ter problemas no futuro para outras coisas. Por exemplo, eu fiquei 2 anos e meio com essa pendência e já acertei isso há muito tempo atrás. E recentemente eu fui contratar a internet aqui em casa e meu cadastro não foi aprovado. Apesar do meu score no Serasa já tá verdinho lá, tá bonitinho, mas não tá no topo ali, tá? Ele tá acima da média, inclusive, para minha faixa etária e para minha região, mas ainda não tá num score excelente. Ele tá bom, mas não tá excelente. E por conta daquela dívida que eu tive no passado, que eu já quitei há muito tempo atrás. Então, quanto mais tempo você passar, mais consequências você vai ter aí na sua vida para frente. E outra coisa também tem a questão moral, né, pessoal? Primeiro, por mais que o banco tenha lucros estratosféricos, você tem que pensar, primeiro, o banco ele gera emprego para milhares de pessoas, você sustenta várias famílias, pessoas que dependem daquele dinheiro para viver. Então, sabe, não é. Temos que agir com a ética ali pensar, ok, o banco tem um lucro muito alto, mas ele também tem uma função social extremamente importante por conta disso. Outra coisa, quem que é o dono do banco? O dono do banco não é somente o Bradesco, não é a família Brandão, o Itaú não é. Me fugiu o nome dos donos lá do Banco Itaú, mas tem uma família lá que é dona do Banco Itaú também. Eles têm ações do banco, mas eu até pesquisei isso hoje para ver a estrutura acionária. O Banco Bradesco, a família Brandão lá tem 28% do banco. O resto são pessoas como nós, assim, que têm pessoas comuns que têm ações do banco, são donas do banco também. Então, no final do dia, elas vão ser impactadas por conta dessas operações aí, digamos, desonestas, né? E outra coisa também, como eu falei no começo, lá, o banco, ele trabalha com estatística, ele vê no final, ele base em anos anteriores e fala, esse ano eu vou fazer a provisão de tanto para tomar o calote. E para fazer essa provisão, eu preciso aumentar minha taxa de juros. Então, assim, quem paga direitinho, quem é honesto, acaba pagando pato porque vai pagar uma taxa de juros maior por conta daqueles que são desonestos. Então, se por algum motivo essa coisa passou de leve ali pela sua cabeça de, ah, então beleza, então daqui 5 anos eu posso pegar aquele dinheiro do banco, tô bem. Então, não siga por esse caminho, que o caminho vai dar ruim, como diria outro. Mas se você fez isso, se você chegou nesse ponto por motivos de força maior, esse é um caminho para você seguir aí para quitar as suas dívidas de forma bem mais tranquila. Beleza? Outra coisa com relação a bancos, priorizar a dívida com maior taxa de juros. Tá? Então, se você está com várias dívidas, cartão de crédito, conta corrente, etc., pega as dívidas que tem mais juros e prioriza o pagamento delas. De repente, se você não conseguiu de jeito nenhum economizar dinheiro, não tem assim, nada, não conseguiu emprestar de ninguém, de parente, assim, com juros menores, sei lá, tenta renegociar com o banco, trocar ali a dívida do cheque especial ou do cartão de crédito, que é de 8, 10% ao mês, para uma dívida de 4, 5% ao mês, que é um juros abusivo também, mas é melhor do que 8 ou 10%. Essa considera a última opção, mas também é uma forma de você reduzir a sua parcela mensal. Outra coisa, portabilidade. Quem tem contrato de financiamento de imóvel, isso é uma coisa muito legal. Porque assim, quem acha que o banco se interessa por a pessoa que tem dinheiro, está enganado. O banco interessa por aquele cara que tem dívida.
E como que o banco ganha dinheiro? Ele ganha dinheiro te emprestando dinheiro. Se você não tem necessidade de empréstimo, você está cheio de dinheiro e você investe o seu dinheiro no banco, o banco vai ter que te pagar juros. Ao ponto que se você faz um financiamento, você paga juros para o banco. Então, o banco te interessa aquelas pessoas que têm dívidas. E se você tem um contrato de financiamento de 30 anos, por exemplo, se você chegar com esse contrato embaixo do braço lá para o gerente do banco, o olho dele vai crescer um monte assim e vai falar, não, vem cá, senta. Porque você vai estar preso com aquele banco pelos próximos 30 anos. Então, se você está negociando uma portabilidade, você está numa posição de vantagem. Você que tem o poder ali de negociar a taxa de juros. Você fala, eu tenho esse contrato aqui na Caixa que me cobra 12% ao ano de juros. Chega lá no Itaú, por exemplo, e fala, quanto que você me faz? Faz 10%? O gerente vai lá negociar e grande chance de você conseguir ter um contrato ali com uma parcela menor. E como eu falei anteriormente, tá? 1% ou 2% no longo prazo faz muita diferença. Então é uma coisa bem legal de você fazer também. Procure portabilidade, é uma coisa bastante comum. Os bancos não deixam isso à mostra porque não é interessante para eles, tá? Mas existe sim. Ok? E a última coisa, eu já falei um pouco aí sobre financiamento e aluguel, né? Eu falei que existem vários cálculos aí, domínio público, só para pesquisar na internet, que compensa muitas vezes você morar de aluguel do que você fazer um financiamento para o longo prazo. Inclusive porque o aluguel, por ser uma coisa temporária, você pode, inclusive, se dar o luxo de morar numa casa mais simples. Porque geralmente quando você compra, acontece muito, por exemplo, as pessoas casam, vou casar, então eu já quero comprar minha casa, não vou ficar pagando aluguel, né? Porque aluguel, afinal de contas, é jogar dinheiro fora. Então já faz um financiamento e a pessoa pensa, ah, não, eu vou, puxa, daqui a um tempo quero ter dois filhos, quero ter três filhos, então já vou comprar uma casa maior, já que eu estou financiando, eu vou comprar uma casa maior porque é uma casa definitiva. Então a pessoa casa, aí depois de um tempo ali, resolve curtir um pouco o casal antes de ter filhos, então 3, 4 anos, 5 anos, às vezes, aí depois vai ter filho, 9 meses de gravidez, aí o filho nasce, os dois primeiros anos, a criança não precisa de muito espaço, na verdade, ou depois que nasce, o bebê dorme às vezes no quarto dos pais, não precisa de ter mais um quarto adicional. Então, soma tudo isso, vai dar uns 6, 7 anos que você está pagando uma casa maior do que você realmente precisa. Então, nesse começo, você pode alugar um apartamento pequeno, e aí, no momento que você sentir necessidade, aí talvez você possa pensar numa compra de um imóvel ou de um aluguel enquanto você não tem o seu dinheiro. Então, essas coisas que a gente pode pensar em termos de financiamento e aluguel, tá? Posso adiantar algumas coisas aqui já e falar sobre questão do financiamento, tá? Eu falei alguma coisa de compra, pessoa casa, né? Então, às vezes a gente tem a nossa demanda por moradia, ela muda muito ao longo da vida, né? Quando você casa, são duas pessoas, às vezes tem filhos, são três, aí você recebe uma proposta de trabalho em outra cidade, você muda de cidade, enfim, sua mãe vai morar com você, aí tem que ter uma casa maior ainda, então a gente muda de ter necessidades toda hora de hoje em dia, né? Antigamente não, antigamente o sujeito morava, nascia num bairro, numa cidade, as cidades geralmente eram pequenas, né? A pessoa nascia naquele bairro, morava naquele bairro, trabalhava naquele bairro, a família, o núcleo familiar era em volta daquele bairro. Hoje em dia não, esse mundo globalizado, sabe-se lá onde a gente vai estar daqui a 5 anos, né? Então, a vida muda muito, né? Se você tem um financiamento no longo prazo, às vezes você se engessa com aquilo, e se você tem que vender, tem que pagar a comissão para imobiliária, compra outro imóvel, tem que pagar imposto, ITBI, enfim. Eu vendi minha casa, como falei, a última casa no final do ano passado, né? E eu considerei seriamente não comprar uma outra casa, eu considerei de morar de aluguel, pegar todo esse dinheiro, colocar no investimento, e aí sim eu já teria, inclusive, minha liberdade financeira garantida. Só que eu fiz as contas e como eu já tinha um imóvel quitado ali, eu ia pagar muito ganho de capital, no meu caso não valia. Em outras circunstâncias, eu achei um imóvel custo-benefício muito bom, enfim. Mas eu cheguei, inclusive, a cogitar essa opção de morar de aluguel
por conta disso, tá? É um estigma que as pessoas têm hoje em... Ah, é aluguel, você está pagando um negócio com você, mas pensa um pouco fora da caixa aí que, de repente, é uma opção para você, sim. Ok? Então, vamos lá. Próximo item aqui, construção do patrimônio, né? Investir no longo prazo. Isso aqui a gente vai falar mais na última live, que é a live sobre investimentos, que aí sim tem muita coisa para a gente falar nesse último ponto aí do 4. E o 5 já é o ponto que a gente chegou ali onde a gente queria, né? Então isso eu vou deixar mais para frente. Ok? O ponto principal dessa live de hoje era isso aqui, tá? Era a gente sair dessa primeira parte do gráfico que a gente tá ali, a despesa com a receita ali, sobrando R$ 50 por mês, R$ 100 por mês ali. Então vamos dar esse primeiro passo, que é pegar essa curva laranja, na curva dos gastos, e jogar lá para baixo. Tudo isso que a gente viu agora, sobre controle de gastos, sobre renegociação de dívidas, vamos colocar em prática para fazer essa curva descer, para a gente poder aproveitar muito mais aí a live sobre os investimentos, tá? Ponto importante aqui, ó. Beleza, já aprendi como que eu faço para economizar. A partir de agora eu cortei meus gastos. E daqui para frente, tudo que eu for gastar agora, qual que é a dica que eu dou para vocês para você pensar para não cair na cilada de novo de gastar a mais? Então, a dica é, responda essas três perguntas antes de fazer qualquer compra, tá? Primeiro, eu quero, eu preciso. A segunda e a terceira, eu posso. Como assim eu quero? Lógico que eu quero. Talvez a pergunta correta aqui seria, eu queria ontem. Então, essa pergunta é para a gente evitar a compra por impulso. Se você responder, não, eu quis isso aqui desde criancinha, meu sonho era ter isso. Então, assim você quer. Agora, se você estava navegando lá no Facebook e viu um negócio, olha que legal isso daqui, vou comprar. Então, você pergunta, eu quero. Ah, lógico que eu quero, mas você queria ontem? Não. Então, espera até amanhã. Se amanhã você continuar querendo, aí sim você pode responder sim para essa pergunta, eu quero. A segunda, eu preciso? É uma coisa que realmente vai me fazer falta? Então, se não é, você não precisa naquele momento, não compre. Eu vou dar um exemplo pessoal meu aqui. Eu descobri um hobby meu aí uns anos atrás, que é tocar contrabaixo. Aconteceu por acaso na minha vida, eu comecei a tocar, arrumei um baixo emprestado, gostei da brincadeira e me interessei pela coisa. Acabei comprei um instrumento usado, disse super barato, tudo, mas eu ainda não tenho o amplificador. Eu toco lá usando o fone de ouvido, consigo estudar desse jeito, mas eu sempre quis ter um amplificador, desde que eu comecei a estudar o contrabaixo. E volta e meia eu pesquiso na internet, né, alguns modelos usados, que não é tão caro assim. Eu quero. Eu respondendo a pergunta 1, sim, eu quero. Faz tempo que eu estou querendo. A segunda questão é, eu preciso? Eu não preciso disso. Eu consigo estudar com fone de ouvido. Então, faz, sei lá, mais de ano que eu estou querendo, olhando, mas eu não compro. Porque eu não vou tirar o dinheiro da minha maquininha de imprimir dinheiro ali para comprar isso. Eu preciso, se eu quiser, efetivamente, decidir que eu vou comprar, eu vou fazer uma provisão, eu vou juntar o dinheiro para comprar aquilo, tá? E não tirar do dinheiro que eu tenho lá disponível. Então, essa é o ponto principal, eu preciso. E o terceiro é, eu posso, eu tenho condições de comprar aquilo? Citando aí um outro exemplo pessoal. Quando eu estava ali no auge da crise, ali no pico do perrengue, né, a geladeira de casa quebrou. O congelador, ele começou, o degelo automático parou de funcionar, ele começou a fazer gelo, fazer gelo, fazer gelo, entupia os dutos, e a partir de baixo parava de gelar e começava a estragar os alimentos. Chamamos o técnico falou, essa geladeira, o problema dela é o termostato que queimou, só que é uma fábrica que não existe mais no Brasil, não tem peça, não tem conserto. E eu realmente pesquisei depois no Mercado Livre, não achei a peça. E por coincidência, nesse dia, um colega meu foi lá em casa, a gente comentou com ele que tinha acabado de acontecer, ele falou assim, ah, eu sei como resolver isso. É só você desmontar a parte do fundo do congelador, pega um secador de cabelo, descongela ali, e ela volta a funcionar. A gente fez isso, funcionou por uns 2 meses, assim, funcionou, ok. E depois aconteceu a mesma coisa.
Só um minutinho, pessoal. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo de novo? Desculpa, cara, eu tive um problema com a minha câmera aqui, tive que sair, mas acho que estamos de volta aqui. Então vamos lá, continuando a história da geladeira, né? Eu descobri que fazendo aquilo ela funcionava, depois de 2 meses deu problema de novo. Aí depois de 2 meses eu fui lá, abri o fundo da geladeira, do congelador, fiz aquilo lá, mas aí. Sabe, não funcionou aquela solução. E eu precisava trocar a minha geladeira. E aí, qual que foi o ponto? Uma geladeira nova, igual aquela, estava aí por volta de 1.500 e R$ 2.000. Só que eu estava no auge da crise. Então, respondendo as perguntas, eu quero. Sim, eu precisava, eu queria trocar a geladeira. Eu preciso. Ela estava estragando os alimentos em casa. Só que eu posso? Não posso. Resultado, eu fiquei mais de 2 anos, eu e minha esposa, praticamente todo mês a gente desmontava secador de cabelo na geladeira, montava de novo, funcionava. E é o que dava. Assim, não tinha o que fazer. Tá? Então, esse foi o ponto todo. Tá? Então, respondendo a pergunta eu quero? Sim, eu posso? Não posso. Só um minutinho, eu tô vendo aqui se está compartilhando a tela. Se o pessoal da técnica aí puder avisar se a tela está aparecendo. Vocês conseguem ver minha tela, pessoal? Sim? A Bertrini falou que está muda, está ouvindo agora? Bom, vou seguindo aqui. Então, deixa eu voltar aqui no slide, onde eu estava. Bastante coisa, hein? Aqui. Tá, deu para entender, então, essa questão do eu quero, eu preciso, eu posso? Sempre faça essas três perguntas para evitar que você gaste aí sem necessidade. Certo? Dicas finais. Primeira coisa, desapegue. Tem um monte de coisa na sua casa aí que você está guardado aí durante muitos anos. Aproveite a oportunidade, vende essas coisas aí no OLX, Mercado Livre, Facebook, Marketplace, grupos de desapego. Aproveite essa oportunidade que você está fazendo essa transformação aí financeira e levante uma grana, levante um dinheiro ali para usar isso como aquele capital inicial. Lembra que a gente viu lá no começo da live a Filomena que se ela colocasse aqueles 5 mil de capital inicial, isso encurtaria bastante a vida a jornada dela? Então, essa é uma dica bastante importante. Aproveite esses objetos que você tem em casa e muitas vezes são objetos que você pensa que não tem valor, mas sabe? Então, que você coloca isso, é impressionante a quantidade de pessoas que procuram coisas que você nem imaginava que teria valor. Esses tempos atrás, a minha esposa colecionava uma revista de rock, aquela revista Biz, não sei quem lembra, dos anos 80, né? Ela tinha um monte de revista aquela. E quase todos os exemplares. A gente colocou lá, vendeu assim, rapidinho, uma pessoa que queria a coleção de revistas, apesar de todo esse material ter hoje na internet, muito mais completo, né? A gente pensou que não ia, nunca ia vender aquilo lá e vendeu. Eu tinha também desde que eu era pequeno, eu tinha um brinquedo lá que era um trem elétrico, sei lá, desde os meus
6, 7 anos que eu tinha aquele trem lá. E, mas não era um brinquedo, era de um era modelismo mesmo, né? E quando eu estava pré-adolescente, eu comprei mais alguns acessórios ali, tinha um conjuntinho com bastante coisa até. E, sei lá, eu guardei aquilo lá, porque achando que no motivo, sei lá, quando eu me aposentar, talvez eu brinque com isso, quando tiver filho. Mas as coisas foram se transformando na minha vida, eu nunca brincando com aquilo direito, mas guardei aquilo lá. Aí esses dias eu falei, ah, quer saber uma coisa? Isso aqui eu nunca vou usar na minha vida, eu vou passar para frente. Eu vendi algumas peças separadas, na hora que eu juntei aquilo lá, eu fiz a conta, deu mais de R$ 2.000. Uma coisa que aparentemente era um brinquedo, teoricamente, né? Mas estava lá parado, sem uso. Então, se você pegar esses R$ 2.000, poxa, aplicar esse dinheiro do seu desapego, vai direto para a sua reserva de longo prazo. Começa a montar já o seu patrimônio com essas coisas simples. Fazendo isso, você não precisa nem tirar dinheiro aí do seu movimento mensal, do seu salário, para começar essa jornada. Legal? Se você tem dificuldade de desapegar, assiste esse documentário que está aí no slide, tá? Chama Minimalismo, tem na Netflix, ela não tem tradução em português, mas seria Minimalismo, né? Um documentário sobre as coisas realmente importantes. É muito legal esse documentário, ele fala sobre essa questão dos gastos, né? Sem cair no lugar comum, né? O pessoal aqui da técnica está falando que não tá, vocês não estão vendo a tela. Está sem tela, né? Eu vou compartilhar de novo aqui, vamos ver. Um minutinho. Conseguem ver agora? Peraí, acho que está compartilhando a outra tela, na verdade. Um minutinho. Agora sim. Dê uma olhada aí. Voltou agora. Legal. Próxima dica ali. Evite compras por impulso. Sempre compra no dia seguinte. Aquilo que eu falei lá do eu quero. Pensa no dia seguinte. Fala, se eu quero hoje, se comecei a querer hoje, espera até amanhã. Outra dica bem clichê, mas é bom ele colocar de checklist. Não vá no supermercado com fome. Sempre que você vai com fome, você acaba gastando mais do que você realmente precisa. E a última dica ali que eu coloquei, faça provisões. Isso aqui é uma coisa bem legal você começar a fazer. Inclusive, comigo está acontecendo agora, amanhã vence o seguro do meu carro. E eu vou pagar esse seguro à vista. Até há pouco tempo atrás eu parcelava o seguro. Então o que eu fiz? Eu somei todos os gastos do meu carro, que é IPVA, seguro, calculei mais ou menos a quilometragem que eu rodo por ano e as revisões que eu vou ter que fazer, mais ou menos o preço médio de uma revisão. Somei tudo isso e dividi por 12. No meu caso, sei lá, deu R$ 200 por mês. Então eu sei que esses R$ 200 que eu vou separar, eu vou colocar, eu inclusive coloco num investimento separado, que é uma provisão para eu gastar com o meu carro. Eu fui juntando esse dinheiro, fui juntando. Agora que vai vencer meu seguro, eu vou pagar o seguro à vista, não preciso nem tirar do meu movimento mensal, porque aquilo lá já está provisionado. Porque assim, eu sei que se eu parcelar, todo mês eu vou ter que pagar aquele seguro. Então, eu já faço essa provisão para inclusive ter um desconto. Quando você paga à vista, você tem desconto e acaba pagando mais barato. Vale para IPTU também, para casa, gastos com a casa. O IPTU, você parcela geralmente lá em 10 vezes, né? Quem tem casa própria, quem tem casa, mora de aluguel, não tem muito como fugir, porque isso vem na conta do aluguel já, o IPTU mensal, né? Mas se você tem a sua casa própria, muitas vezes as pessoas acabam dividindo o IPTU lá em 10 vezes.
Então, vamos supor, IPTU de R$ 1.000 por ano, paga R$ 100 por mês. O que você pode fazer? No primeiro ano, você vai pagar 200, o 100 de parcelamento que você fez, e mais 100 que você joga numa conta ali para provisionar. Você vai aplicando esse dinheiro, no final de um ano, você vai já ter o dinheiro suficiente para pagar o IPTU do próximo ano. E qual que é a coisa legal aqui? Esse dinheiro que você pôs, ele rendeu um pouco, e quando você paga o IPTU no próximo ano, você tem um desconto. Então, vamos supor que aquele dinheiro seu rendeu só 3% no ano, se você tiver mais 3% de desconto no IPTU pagando à vista, você vai ter 6% de desconto, aliás, 6% de desconto não, só 6% de diferença sobre aquele pagamento parcelado, que você pode aproveitar qualquer coisa, sei lá, pedir uma pizza, ou sair com a família, ou pagar uma conta, um dinheiro que veio praticamente de graça para você. Que é o mesmo dinheiro que você está gastando pagando parcelado, só que a partir dali você vai ter a facilidade de pagar à vista. Outra vantagem, se no meio do caminho você pagou à vista em janeiro, se no meio do caminho ali você, por algum motivo, perdeu o emprego, é uma dívida a mais, a menos por mês que você vai ter que pagar. Então você reduz o seu gasto mensal, e aí você para de pagar, fazer a provisão enquanto você não tem emprego, e aí depois você volta. Mas você não tem a obrigação de pagar aquela dívida, que inclusive se você não pagar IPTU, o seu imóvel pode ir para leilão, né? Então, provisão é uma coisa muito legal de começar a fazer, que você reduz também o seu gasto mensal. Quando não existe nada mais chato de você sair o mês, começar o mês devendo. Faz, já começa devendo IPTU, prestação do carro, prestação do seguro, né? Então, quanto mais coisa você fizer provisão, menor vai ser o seu gasto mensal. Ok? Então, tarefas de casa para vocês. Primeira coisa, anotar os gastos, fazer aquele diagnóstico, pegar esse diagnóstico, refazer um planejamento de gastos, onde eu vou cortar dinheiro, onde eu vou cortar gastos, pensa fora da caixa, assim, alternativas, formas diferentes de fazer a mesma coisa, para tentar levantar um dinheiro para a gente seguir em frente aí com os próximos passos, né? Desapegar para você tentar levantar aquele capital inicial. E não é vender aquelas coisas e ir no shopping gastar, tá? É para separar e colocar aí na sua reserva aí de emergência ou no seu investimento para longo prazo. E efetivamente cortar os gastos e renegociar as dívidas, tá? Essas são as tarefas de casa para vocês. Na próxima live aí, quero ver quem que já evoluiu nesses pontos todos aí. Ok? Então, pessoal, acho que era isso que eu tinha que falar sobre controle de gastos, sobre esse primeiro pilar da educação financeira. É uma coisa, mexe aí com alguns pontos aí que às vezes dói na gente, né? Cortar gastos, baixar o padrão de vida nunca é fácil, mas acreditem, baixar o padrão por conta própria é muito mais fácil do que você baixar de forma compulsória, você ser obrigado a baixar o padrão de vida. É muito mais doloroso, é muito mais difícil. Então, façam esse exercício agora e garanto que lá para frente o benefício vai aparecer. Tá bom? Espero que essa mensagem traga um benefício para todos. Mais uma vez, peço desculpas aí se trouxe alguma coisa que incomodou alguém, mas foi sempre aí com a melhor das intenções. Tá? Convido vocês a dar uma olhada aí nas nossas redes sociais, da Escola Livre, o Facebook, o Instagram está aí na tela, né? @escolalivre.org, tudo junto, no Instagram, e facebook.com/escolalivre.org. Como eu falei lá no começo da live, esse projeto faz parte da Escola Livre, que tem uma série de cursos sobre educação, em todos os níveis, né? Desde a autoeducação, aí a educação financeira, educação formal. Enfim, vale a pena dar uma conferida lá. Tem alguns temas, inclusive, relacionados aí com a parte de economia, que são bem, bem interessantes, tá? E tem o meu canal também, meu canal pessoal no YouTube, O Olho da Cara, Educação Financeira. Quem não assistiu a primeira live, assista a primeira live aqui na Escola Livre e depois vai no meu canal lá, que eu conto mais coisas aí sobre minha história, onde que eu cheguei até esse ponto de me considerar aí apto a falar sobre esses assuntos todos, né? Se inscreve lá no canal. Quem quiser a planilha, eu vou disponibilizar aquelas duas planilhas no meu canal lá. Então se inscreve. Semana que vem eu já devo postar um vídeo
falando sobre elas, como usar. Enfim, se inscreve lá que vocês vão poder baixar essa planilha aí gratuitamente, tá bom? Então é isso, muito obrigado a todos. Vamos para o chat agora. Quem tiver perguntas, eu vou estar disponível aí para responder as perguntas. Então, a Renata falou, gostei do filme. É realmente bem legal esse filme aí. Ele fala, inclusive, tem uns caras que são bem radicais, assim, né? Mas tem um cara que ele foi viajar durante um ano, e durante esse ano ele viveu com 51 itens, desde escova de dente até roupa, objetos, né, laptop. O cara viveu com 51 itens durante aquele tempo todo. Tem outra mulher também que ela desenvolveu um método para viver com 33 objetos de vestuário, desde sapato até bijuteria, acessórios e roupas, 33 hábitos. É muito interessante que ela era gerente de vendas de uma grande empresa, e ela continuou trabalhando nessa empresa durante 6 meses, usando as 33 peças de roupa, e ninguém percebeu que ela repetia a roupa. Ela tem um método que ela criou, que depois, inclusive, ela vive desse método. Ela saiu dessa empresa para falar sobre esse método, né? Ela deu esse curso para as pessoas simplificarem o modo de vida delas, né? Então, foi bem legal esse documentário. O que mais? Estou olhando aqui para o lado, pessoal, que tem outro monitor aqui, o chat está aqui do lado, tá? Sem mais perguntas? Então tá, próxima live agora, então, quarta-feira que vem, a gente vai falar sobre aquela curvinha no gráfico, aquela curva azul, e como aumentar a nossa renda, né? No caso da Filomena lá, que ela só consegue economizar 600, como que ela vai fazer para aumentar a renda dela, para ela chegar no objetivo dela de 10 mil reais? Vou dar dicas também práticas aí, e de como a gente fazer um planejamento financeiro. Agora que a gente consegue economizar dinheiro, o que a gente vai fazer com esse dinheiro que está sobrando? Como que a gente vai alocar os nossos gastos? E tudo isso eu vou falar na quarta-feira que vem, às 8 horas, nesse mesmo canal. Ok? Obrigado a todos e até a próxima.